Picts are dragging away villagers from their homes and taking them to the ruins in the forest. Rumors are spreading about a haunted monastery and mysterious rumblings from below, which means that this could be an even more pressing matter than usual. I've also heard about a lonely knight who is pursuing the savages, a certain Sir Leodegrance. I remember him from Britannia. He could be a useful member of the Round Table. E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de King Arthur: Knight's Tale. Dessa vez para fazer uma missão de recrutar, galera. Vamos vir aqui em fechar. Aqui em gráfico de moral, né? A gente tá fazendo justo, né? Então o Sir Leodegrance é um cavaleiro que a gente vai recrutar. Então vambora, mano. Fazer a missão dele. Já starta aqui. Eu não posso agradecer quem tá dando like e comentando nos vídeos, mas... eu tô gravando diretão, então não posso agradecer, mas eu vou... faço questão de comentar sempre em todos os vídeos, galera. Comentem. Blindly on the stuff of fossilized dreams and nightmares buried deep. Do these knights even know what lies below? Eita porra. Bom. E tá dando uma travada fodida aqui. Bom, deve melhorar conforme a gente anda o FPS. Oh God, finally you're here. Caralho. O bicho matou a menina. You won't be devoured now. That is your punishment. Nossa, mano. Que bizarro. Tá, vambora. O FPS não tá muito bom não, mano. Vamos lá. Parece que tem uns mapas nesse jogo que são, tipo, mal feitos. Sua porra, tá ligado? O FPS vai ser sempre ruim nesses mapas. The Lord guides my hand. Pronto. I am here to serve. Eu tô trazendo o Sir Kay e o Sir Balan nessa missão. Não precisava, né? Bastava trazer só um cavaleiro com arma de duas mãos. Mas eu quis trazer os dois porque... como a gente vai liberar o Sir Leodegrance, a gente libera mais espaço depois e... a gente pode usar mais cavaleiros de duas mãos. Não vai precisar depender de um pra usar e um de reserva. Toma! Nossa! Bom, clivar aqui em área, né? Vai morrer pro fogo, cara. Cara, vai morrer pro fogo se eu clivar aqui. Nossa, ele morreu. Nossa. Ok. Sinners shall bleed. Ok, eu dei dano dobrado nele. At your service, my lord. Dá HK nesse bicho. Pronto. Bate. Derruba aqui. Não dá pra derrubar esses inimigos. Seria um desperdício. Vamos só passar o turno. Passa o turno também. Dá veneno nele pra reduzir o dano. Pronto. Vamos lá. Bloqueei. Your orders? Morre. Dá o debuff nele. Toma raio. Nossa, quanto dano, cara. Rai dá muito dano. Time to feed the ravens. Acho que o Rai tá com upgrade de dano, se não me engano. Morreu. Nothing left to kill. Bom, dá uma olhada aqui. Eu sinceramente não sei porque o FPS desse jogo fica ruim em alguns lugares. O meu PC não é dos melhores, mas isso aqui, mano, não é normal, não. Mais inimigos. Cara, vou meter raio naquele arqueiro. Passo o turno pra não perder todos os pontos. I fight for honor. Vem pra cá. Dá Overwatch aqui pra dar aquele porradão bonito. Awaiting your command. Cadê você? Não dá pra acertar aqui. Aqui dá. Nossa, 1 de vida. Sério? Não é possível, mano. Não, tá de sacanagem. Esse jogo tá de sacanagem comigo. O cara foi com 1 de vida. The Lord is my witness. Awaiting your command. Livy. Double damage for my Camelot. Derrubar esse cara aqui. Pronto, caiu no chão, porrada. For king and country. For king and country. Sinners shall bleed. Bom, eu não vou bater naquele cara que tá com... Ai, apanhei. Droga. Não devia ter andado. Eu não vou bater nesse cara com indivíduo, eu me recuso. Me recuso. I am here to serve. Na real, eu vou bater nele sim com o Sir Kay, né? Finalizei o desgraçado. Vamos passar o turno. Chega, só passa o turno. Levantou. No mercy for the wicked. Essa flecha dele dá dano na armadura, é bem roubado, mano. Morreu. Your command? Toma. Pronto. Parou o bloqueio, a porrada. Vamos recuperar a armadura aqui. Look here, brothers. Look there. Olha quanto tesouro. I hoped for something more. Nothing like a good sleep. Well met, friends. Oh, cara. I see the ritual brought you here as well. I am Sir Leodegrance, friends, and I am much obliged. I may have seriously underestimated the picked forces in this lair. A julgar pelos corpos, não há muito com o que se preocupar. I am a skilled warrior, but I was more talented at being king. I am a man of wisdom. Alone, I would have no chance in these caverns. Ok. Como é o ritual do que você fala? A Moon Woman wants to summon a great maggot for transmogrification rite. Explique o ritual. These beasts are ancient creatures. From time to time, they need to shed their skin to rejuvenate. Não gosto do caminho que está tomando. You are a quick-witted one. Yes, the great maggot needs a huge amount of mortal flesh to shed its skin. Claramente queremos a mesma coisa. Junte-se a nós, Sir. Gladly. Together our chances improve. I will lead you to the place of the ritual. Prossiga então. Ok. Sir Leodegrance entrou no grupo. Vamos vir pra cá pra cima, que parece ter coisa importante aqui. Parece que catacumbas e alguns lugares tem um FPS ruim, cara, nesse jogo. Ah, eu podia ter vindo pra frente direto. Que eu começo. Olha que idiotice. Ou seria a profundidade do local que faz o jogo dar essa travada? Nunca saberemos. It reeks of magic. Ih, tem um altar aqui. Eu não sei o poder que isso vai libertar. Vamos usar em mim, vai. Ganho de XP. Caramba, podia ter dado merda. Podia ter pego um debuff, tá ligado? E ficado com metade da vida. Não sabia qual poder que eu ia libertar. Damn these savage bowmen. We should play this very carefully, friends. Mind the archers. Esses arqueiros são extremamente fortes. 1, 2, 3, 4. Caramba, mano. Quantidade de arqueiro que tem aqui. Derruba. Veneno. Tá, vamos tacar tudo nos arqueiros e rezar pra eles morrerem. Enquanto isso, a gente vem aqui dar porrada nas coisas. Vamos usar armadura, né? Vamos usar armadura. Cara... Tá, vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá com o Sir Kay. Olha, o Leodegrance bufa. Ah, ele tem ataque congelante, ele tem inspiração, bênção. Primeiro feitiço de suporte, custa 0 PA, maravilha. Mas eu já gastei todos os pontos, né, seu filho da puta? Pariu. Eu não fui ver as skills que o cara tem, ó, me fudi. Tá, seguinte. Vem pra cá, então. Se alguém vier pra cima, vai tomar. Vamos avançar, vai. Nossa. Nossa, todo mundo atacou as costas do cara, velho. The Lord is my witness. Como assim eu não posso atacar esse totem aqui no meio? O que esse totem faz? Pera aí, o que esse totem faz? Aumenta o dano das unidades. Ué, mas eu queria atacar esse totem. Agora dá. Nossa, mas o totem não... Your command. Blessings. Totem aumenta o dano de todo mundo. At your service, my lord. Mata. Bate aqui também. I fight for honor. Congelar ele, vai. For Camelot. Ele não vai morrer num turno. Bufa o Modred. I can take them all. Cara. Dá poção. Muralha de gelo. Muralha de gelo não vai prestar. I am here to serve. Muralha de gelo é uma habilidade boa, mas agora ela não vai prestar. Tá, o que, que a gente faz aqui? None can stand in my way. Tá, vamos summonar um zumbi bem aqui no meio. que é do item. I am ready. Dá um porradão aqui. Uma pena que ele não vai morrer. Your head is mine. Andar não vai rolar, senão a gente apanha. Vamos ter que passar o turno. Vamos vir pra cá, escondido. Vamos tomar uma flechada de um lado só. Ai. Vamos lá. Eles vão focar o zumbi. Com sorte, eles focam o zumbi. Deu choque no zumbi. Flechada no zumbi. Boa, focaram o zumbi. Zumbi é pra isso. O zumbi é exatamente pra isso, mano. Os caras batem nele. Ele é meio que uma esponja de ataques. Boa, destruímos o totem. Your command? I fight for honor. Morre. Anda pra cá pra frente. Sir Balan. Bate na mulher aqui. Caralho, é muita vida, cara. Que ranca. Esses personagens são extremamente roubados. Esses cavaleiros duas mãos. Nossa senhora. Tá bom. Posso atirar na mulher aqui no meio, que é o que eu vou fazer. Tacar fogo nela, né? Ou eu podia atacar o arqueiro ali, mas prefiro atacar a mulher. O cara morreu por fogo. No worries, we have your back. Nossa senhora. A gente precisa de um mago no grupo. Um mago seria muito útil. Perder o Sir Hector foi uma coisa bem ruim pro grupo. Se a gente tivesse ele aqui, a gente teria ganho fácil essa luta aqui. Não que a gente vai perder a luta, é claro, né? Eu... Ready to fight. Pera, esse cara não vai morrer não? Ah, vai sim. Eu tenho um talento no Sir Kay que quando ele mata alguém, ele ganha 1 de PA. É tipo, muito roubado. Esse cara não vai cair no chão. Eu tenho 2 pontos ainda, acho que ele cai no chão. Não é possível, cara. Olha isso, mano. Beleza. Amaldiçoado aí, otário. Só passa. Morreu. Ele não morreu, mano. Droga. Tá, vou matar aqui. Pronto, morreu. Thou shall not kill, said the Lord. Não matarás. Manuscrito. Eita, porra. A fine place to hide your loot, where the foul maggots are burrowing deeper into the strange soil of Avalon. Nossa! Oh, you clever bastards! The Lord is my witness. Vamos bufar a armadura. Vamos vir pra cá pra frente. esses vermes terem que bater no nosso personagem. Bate em mim, filha da puta. Raio. Blessings. Beleza. Passar o turno. Passa o turno. Sir Kay vem pra cá normal. Aclive aqui nessa direção. Ah, eu esqueci. Droga. Esqueci de usar o Leodegrance pra buffar o grupo. Tá, vou vir pra cá então. Bate nesse cara aqui. Pronto. Ó, Sir Kay vai bater. Não bateu. Eles foram nas costas, né? Esse aí morreu. Nossa, mano. I'm here to serve. Morreu. The Lord is my witness. Eu também. Tá, vamos lá. Eu esqueci de bufar de novo. Tá, bufa o... Ah, não tá no range, droga. Ah, o Sir Kay. Congela. Pronto, vai morrer no próximo turno. Toma. Your orders? Bate aqui. Bate aqui. Falta um inimigo. Sinners shall bleed. A gente finaliza ele com flechada ou não? Aí. Congelado, não vai morrer. Ah, vai morrer. The Lord guides my hand. Pronto. We stood our ground proudly. Aqui tem tesouros pra gente pegar. Eles estavam guardando isso ou era emboscada? Joia. Who is going to need this? Nossa, só item ruim, hein? O Leodegrance é meio que um mago, né? Então é... Vale super a pena ter ele pra gente. Look here, brothers. Let's have a look. A place to heal or mend armor. Seguinte. Armadura. Melhor curar a vida, galera. Armadura é importante, mas só um personagem. Then they butchered them like animals to feed their hungry god beasts. We must teach these savages a lesson they will never forget. Look there. A shrine over there. Easy there. A prize for the blood and sweat. Why? Cadê os? A just reward. O que tem que fazer aqui? Tem um poder aqui. Sir Kay. Morosidade. Nossa, o Sir Kay tá com menos PA. Puta merda. Ah, o que que a gente veio fazer aqui nesse lugar aqui? Ah, o cara só falou que aqui era o lugar onde ficavam os prisioneiros. Aparentemente. If there is one thing I despise, it's kidnapping innocent souls. I had a daughter who was taken from her tower. I'm all too familiar with the pain this brings. Beleza, vambora. It's our opportunity to strike. The Moon Woman is sacrificing herself to make the great maggot even stronger. But be careful. Before the maggot sheds its shell, it is almost impossible to injure the beast. Caramba. Ah, quantidade de verme, galera. Aqui eu pariu. Vambora. At your service, mano. Ufa todo mundo. Ufa o cara aqui. For my Camelot. Sério que você não cai no chão, filha da puta? Caralho, bicho chato da porra. Tá, a muralha de gelo, não sei se funciona aqui. Tá, ó. Vou fazer aqui. Ele vai ter que dar a volta, acredito eu. For the Lord Almighty. O fogo vai dar bastante dano, mas não vai matar. Sir Balan. Vamos matar, vai. Vou exterminar os pequenininhos. Vamos bufar armadura. Não sabe se vai apanhar. Maldito Sir Kay. Não consegue andar. Guarda ponto. Guarda ponto também. Se esse cara se esses bichos aparecerem nas costas, não adianta. Tá, Overwatch. Tá, o bicho atordoou, gente. Ainda bem que ele atordoou um personagem que tem muita vida, né? Ready to fight. Nossa, não acredito. Ah, não acredito que eu vou ter que vir pra cá. Pronto, próximo turno eu mato alguém. Pronto. Cadê a nossa Lady de Indraine? Dá pra bater. Pronto. Cara, atordoou mais um. Your orders for king and country. The Lord is my witness. Eu acho que ele morre pro fogo, né? Preciso me preocupar com esse bicho aqui. Dá um tiro no vermizão. Perder a armadura. Passar o turno aqui. Esse cara morre pro fogo, creio eu. Raio. Vou vir por aqui nele. Desse lado aqui. Vai cuspir de novo. Não, mano. Ele stunou o cara. É sacanagem. Ah, ele saiu do stun. Your command. Putz, ele não tem ponto. Saiu do stun. Ele tem aura de proteção. Ah, isso aqui é outra coisa. None can stand in my way. O herói tá dando essa aura de proteção, eu não sei qual é. Vamos pra cima. Vou ficar parado. Próximo turno você regaça esse bicho. Caralho, o Sir Kay não anda, mano. Quase do altar que eu apertei o botão. tirar a armadura. The Lord guides my hand. Nossa senhora, o ataque dele é muito forte. Let me cut you to size. I am ready. O ataque desse bicho é muito forte, mano. Metade da vida. For king and country. Usar armadura. Combater. Pronto. Arranca a armadura do desgraçado. Opa! I am ready. Time to feed the ravens. Eu me esquecido disso. No mercy for the wicked. Boa, ele tá com veneno. Fogo. Sir Leodegrance, vem pra cá. Vai conseguir bater, fica aqui. Todo mundo passa o turno. Alguém vai tomar um dano fudido aqui. Nossa, cara. Ainda bem que eu buffei a armadura nesse cara, mano. Awaiting your command. For king and country. Your command? Morre. Nossa. And now, my friends, our quest is almost over. Quase. O que você está falando? As soon as I cut out of the still throbbing heart of this festering beast, we are ready to leave. Como assim, mano? Você perdeu o juízo? Who knows? I might be, but my arcane studies gave me an idea about this heart, and that's all I will say about this. Tá bom, falamos disso depois. We don't really have time to dwell on it anyway. Let's get out of here. Uma ideia esplêndida. É isso, mano. Pegou o coração do bicho. Novo objetivo. Saia das catacumbas. Não é o final da missão ainda. E eu tolo no auge de minha arrogância. Pensei que este fosse o final. Vambora. Strange how fate works. I set out to destroy a king, and I died. But it also earned me a new life. Nossa, vai estar cheio de inimigo na porta, mano. Tá tudo vermelho lá na porta. Tá cheio de inimigo na porta do lugar aqui. Meu irmão, quantidade de verme. Weaklings won't leave this place alive. Caralho. O bicho tá, os bichos estão do nosso lado porque a gente tem o coração da mãe deles. My suspicion was correct. These creatures are very simple indeed. As long as I have the heart of the great beast, they won't attack us. They will need some time to realize that it is not their queen here. Caramba. Beleza. Vai rolar uma boss fight nessa merda aqui. Still here? You should have run away, you animals. Os bichinhos vão ajudar a gente. Olha que legal. Seguinte. Esses arqueiros têm que morrer. Nossa, não dá pra matar o arqueiro, beleza. Cai no chefão. Dá pra matar o arqueiro, cai no chefe. Taca fogo nele. Sir Balan tá muito fraco. I am here to serve. Sir Kay tá mais forte. Vou lutar tudo de um lado só, na moral. Louco pra que você venha pra cima. Tá, vamos vir pra cá com o Sir Balan. Ele tá protegido, né? Acredito que sim. Vou pra cima, não. Próximo turno eu vou sair usando ponto aqui. Vim pra cá. Vambora. Agilidade. Deixa eles virem até aqui. Aí, ele se curou. Era o que eu queria. Nossa. Boa, quem tem armadura vai na frente. Bateu na mulher mesmo, cara. Vamos lá, as minhoquinhas. Tá, seguinte. At your service, my lord. Opa, todo mundo. At your service, my lord. Tomar uma poção. Deixar nossa vida. For king and country. Cara, vamos vir no arqueiro. Congela ele direto. I am here to serve. Bufar armadura no personagem. Vamos vir aqui que eu vou ter que apanhar. Não tem escolha. Tomar nas costas, irmão. Nossa senhora, mano, cara. Defend yourself. Aí, pronto. Veneno. Andar eu não vou, porque senão vou apanhar. Só passar, mano. Pera aí. Eu consigo andar? Consigo andar sem apanhar. Maravilha. Vamos andar pra cá. Nossa. Nossa. É muito dano, cara. Vulnerabilidade deixou eles imunes a dano agora. Beleza? I serve the Lord. Fogo. Engraçado, não vai morrer. Pra cá. Derrubar no chão também não dá. Olha a merda, cara. Tô muito forte. Só não vou morrer pra esse ataque aqui. At your service, my lord. Pronto. Dei dano. Agora é rezar pra não perder vida. Enquanto isso, move o Sir Balan pra cá, né? É a melhor opção vir pra cá. Armadura. Esses pictos são bem fortinhos. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Caralho. Tá machucado ele. Não dá um clique. Dá um clique que eu tô com raiva. Tá, tá. Your command? I fight for honor. Toma. Toma. I fight for honor. Toma, morreu. Caramba. Essa foi uma batalha foda. That's it then. Our adventure is over, and you fought well, I must admit. O que estou ouvindo são louvações. I might have to rethink my former opinions about this new Camelot. Bem-vindo à Távola Redonda, Sir Leodegrance. É isso, mano. Missão com FPS baixo, mas muito boa de fazer. Vamos concluir. Beleza, olha o arco que a gente ganhou. Uma vez por turno, contra-ataca um atacante depois de sofrer dano. Isso aqui talvez seja... Tá bom, Leodegrance entrou pra corte. Sir Lenoir entrou também. Dá pra dar upgrade aqui? Vamos dar upgrade aqui. Pronto. Aumentamos o tamanho da tábua redonda. Vamos lá, Leodegrance. O Sir Tager, eu não sei se é um personagem que eu quero ter pra usar, sinceramente. Ele também é um assassino, igual o Tristão. Vamos pegar ele, vai. Vamos usar ele. A gente gastou todos os pontos aqui. Vamos ver se tem algum evento. Um evento aqui. Peregrinação. Rumores dão conta de um milagre testemunhado pelos monges do Monasterio de Golan. Nos arredores, durante a missa, pão e vinho subitamente se tornaram carne e sangue. Tá, beleza. Eu vou mandar o Sir Tager, que ele é cristão. Vai lá testemunhar, vai lá. Bom, galera, sobraram 2 missões que a gente vai fazer, beleza? Próximo vídeo aí a gente faz essas missões. Obrigado por terem assistido. Esse foi King Arthur: Knight's Tale. Esse é o Sir Leodegrance, que vai ser o nosso mago. Mago melee, né? A gente não tem mais um mago de longo alcance. Ele morreu aqui, ó. Cripta aqui, ó. O Sir Hector tá morto. Tadinho, mano. Bom, galera, obrigado por terem assistido. Falou.